Kitana viu-se caminhando pelas ruas de uma cidade magnífica e brilhante. Era Edenia, um reino libertado da Exoterra, e Kitana era sua bela rainha. Essa era a linha do tempo não alterada por Raiden. O plano terreno havia sido destruído por Shao Kahn, mas Kitana sobreviveu ao Armageddon e uniu os outros mundos para destruí-lo. O resultado foi uma paz duradoura. Kitana despertou de sua visão e descobriu que estava no submundo. Ela não era a rainha de Edenia, mas um espectro do inferno, e ela odiou Raiden